treinava de dia com os cadeirantes e ficava à noite para fazer combate com os atletas olímpicos, né? Pessoal, onde que eu pegava a parte física com eles e técnica também, porque são atletas que não têm deficiência, então para mim ajudava e ajuda muito. Acredito que a característica principal do Giovanni é a determinação. Ele não vê limites. Ele realmente ele está sempre querendo mais e não reconhece um limite naquilo, nem em relação ao adversário, e também o limite de onde puder chegar. Se eu tiver que ser campeão olímpico, campeão paralímpico, campeão mundial, né, aquilo não assusta ele, só deixa uma vontade de tentar conseguir quebrar essa barreira. Ele vive intensamente a esgrima, né? A vida dele hoje em dia toda é voltada para a esgrima. Ele é a dedicação total, 100% dedicado. Então, se tu falar para ele estar aqui 6 horas da manhã, ele vai estar aqui 6 horas da manhã. Faz 10 anos que eu tomei um tiro e fiquei na cadeira de roda. No início foi muito difícil pra mim, que eu tinha 22 anos, tipo, foi uma mudança muito grande na minha vida, sabe? No início foi muito difícil, até se adaptar com a cadeira, fazer a reabilitação com tudo, né, cara? Com casa, com transferência, com cadeira. E no início a gente fica meio depressivo mesmo, porque, poxa, é um baque muito grande. Tu tá caminhando, de repente tu não caminha mais. Então, a cabeça da gente fica bastante abalada mesmo. Mas eu fico muito feliz que no esporte eu encontrei pessoas, encontrei a felicidade.